É uma boa pergunta de um jornalista, mas eu sou treinador e não te vou responder porque isso, por isso é que eu sou treinador, não é? Se calhar tu estavas na, lá em cima e estás a dizer porque é que o treinador meteu estes dois laterais direitos, não é? Que curiosamente fizeram os dois golos. E se nós tivéssemos perdido, tu ou os teus colegas iam dizer treinador é burro, não percebe nada. Eu não te vou especificar, fizemos sim esse ajuste tático, não te vou dizer porquê. Eu sei que nós ganhamos hoje aqui a equipa que ganhou ao Boca Juniors aqui, que ainda não tinha perdido em casa, que ganhou ao campeão da Sul-Americana, que ganhou ao campeão da Recopa, e tinha ilusões muito grandes de hoje também ganhar ao Palmeiras. E nós, enquanto comissão técnica, enquanto treinador, há decisões que temos que tomar, por isso é que eu sou treinador e vocês são jornalistas para fazer essa pergunta, que é fantástica, mas como deves calcular não te vou pormenorizar, porque é por isso que eu sou treinador. Mas sim, fizemos também, para além destas quatro questões que te falei, fizemos sim um ajuste tático, porque precisávamos das duas coisas: ser agressivos ofensivamente, ter sempre a largura dada no corredor, que às vezes o Arthur não dá, mas às vezes o Arthur sai de fora para dentro, e era fundamental para uma equipa que joga com linha de 5 abrir bem aquela linha de 5, e depois também dar consistência à nossa equipa defensivamente, e foi isso que aconteceu. Parabéns aos meus jogadores. Como te disse, foi uma decisão difícil para mim, mas tendo em conta tudo aquilo que eu vi do nosso adversário, daquilo que podíamos fazer, foi a melhor decisão. E sabia perfeitamente, conhecendo o país onde eu estou, que se tivesse perdido aqui, que me iam massacrar. Eu fico feliz pela equipa e por esses dois jogadores terem feito golos, curiosamente, mas eu não lhes pedi para fazer golos, pedi-lhe para cumprir outras tarefas, e ainda bem que fizeram golos, porque é bom para o Palmeiras.